Oi galera, sejam todos bem-vindos ao meu canal Game Poser e aqui quem fala é Darcy, como vocês podem ver. Então gente, hoje vamos com mais um capítulo de Doki Doki Literature Club. Eu já trouxe outros vídeos aqui no canal, então dá uma olhadinha, né? Esse aqui é o sexto vídeo, então tipo, já tem cinco vídeos pra você ver antes desse aqui pra poder entender e ver a minha jogabilidade, né? Talvez você já tenha jogado esse jogo, mas é a minha primeira vez jogando, né? Então, eu aqui eu tô mostrando meus poemas, né, pra as outras meninas. Já mostrei pra Yuri e agora vou mostrar pras outras meninas. Já aproveita e já deixa aquele like aí pra fortalecer aí. Bora lá. Eu vou mostrar pra Mônica. Olá, Dark. Já pensou no que irá querer representar no festival? Bem, estar no clube é uma coisa, mas representar na frente de um monte de pessoas... Vou ter que pensar mais um pouco. Tudo bem, sem pressão. Mas seja lá o que você fizer, tenho certeza que ficará ótimo. Também me deixaria feliz poder ver. Haha. De qualquer forma, vamos dar uma olhada no poema de hoje? Claro. Eu deixo Mônica pegar o poema que estou segurando em minhas mãos. Esse ficou bom. Parece que você não só está ficando mais confortável com o seu estilo, mas a figura de linguagem está melhor do que o último que eu li. Estava só imaginando, mas você tem se inspirado no estilo de escrita na Yuri. Acho que sim. Você não pode negar que ela é talentosa. Sim, totalmente. Eu acho que os poemas dela são os mais... Romântico, romântico. Essa é a melhor forma de descrevê-los. Ela é uma pessoa completamente diferente quando pega uma caneta. Eu também notei isso. Ou quando ela está falando sobre literatura, como se uma luz se acendesse dentro dela. Infelizmente, é difícil ter uma conversa pessoal com ela. Confie em mim, eu já tentei. Quem sabe o que se passa na cabeça dela. Espero que você não esteja dizendo isso de uma forma ruim. Não, é claro que não. Só queria que ela não guardasse tanta coisa para si mesma. Mas, ainda assim, defendendo ela desse jeito, você deve gostar muito dela. Hã? Você entendeu tudo errado. Se acalme, só estou brincando. Além disso, tenho certeza que ela já tem um namorado. Ela tá mandando isso, né? Para poder tirar outra do caminho. Espera aí, sério? Sim, um namorado fictício. Mônica meio que sussurra a última parte para mim. É apenas um palpite, mas... Bem, não tem nada de errado nisso. Realmente, gente. Ou o Sebastião do Kurutsutsuji. O Itachi. Mexe com o meu coraçãozinho aí. Ah, eu sei. Bota aí quem vocês namorariam... Né, um namorado fictício de vocês, né? Eu só estou dizendo. De qualquer forma, vou compartilhar meu poema com você agora, tudo bem? É, tudo bem. A dama que sabe tudo. Um velho conto fala de uma dama que vagueia pela terra. A dama que sabe tudo. Uma bela dama que encontrou todas as respostas. Todos os significados, todos os propósitos e tudo que já foi procurado. E aqui estou eu. Uma pena. Perdida à deriva no céu, vítima das correntes do vento. Dia após dia procuro. Procuro com pouca esperança, sabendo que lendas não existem. Mas quando tudo mais falhou comigo, quando todos os outros se afastaram, a lenda é tudo que resta, a última estrela fraca. Fraca cintilando no céu crepuscular. Até que um dia o vento deixa de soprar. Eu caio. E caio ainda mais. Gentil como uma pena. Uma pena seca e inexpressiva. Opa. Mais uma mão me pega entre o polegar e o indicador. A mão de uma bela dama. Olho para os olhos dela e não encontro fim para o seu olhar. A dama que sabe de tudo, sabe o que estou pensando, antes que eu possa falar. Ela responde com uma voz vazia. Eu encontrei todas as respostas, todas as quais se equivalem a nada. Não há significado, não há propósito, e buscamos apenas o impossível. Eu não sou uma lenda,
Sua lenda não existe. E como um sopro, ela me lança de volta ao ar e eu sigo uma rajada do vento. Sabe, sinto que aprender a procurar por respostas são um tipo de coisas que dão sentido à vida. Não querendo ser tola filosófica, mas meio que está na minha mente, então escrevi sobre isso. Entendo. Nunca pensei muito nisso. De certa forma, é quase paradoxal. Porque se tivermos todas as respostas, o mundo não começaria a perder o sentido? Sabe, tem uma coisa que eu notei. Parece que todas no clube preferem escrever sobre coisas que são mais tristes do que felizes. Está surpreso? Quero dizer, se tudo estivesse bem, nós não teríamos nada para escrever, não é mesmo? Humanos não são criaturas bidimensionais. Acho que você sabe disso melhor do que qualquer um. Você quis dizer unidimensionais. Ah, é isso mesmo. De qualquer forma, aqui está a dica da escrita do Dia da Mônica. Você é muito tímido para compartilhar sua escrita, pois teme que não seja tão boa? Pode ser realmente desanimador receber uma resposta indiferente para algo que você se esforçou tanto. Mas encontrar outra pessoa que goste de escrever, então compartilhar se torna muito mais fácil. Pois ao invés de apenas falar se a sua escrita é boa, ou média, ou ruim, elas vão querer se focar mais em tudo que você colocou no papel e nas coisas que você pode melhorar. É muito mais encorajador dessa forma, e isso fará você querer continuar melhorando. É quase como se você tivesse o seu próprio pequeno clube de literatura, não acha? Essa é a minha sugestão de hoje. Obrigada por ouvir. Pois é. Vou na Sayori. É bom, eu acho. Qual é? Posso perceber que você não gostou dele. Bem, acho que você não precisa se preocupar com isso. Afinal de contas, você escreveu isso para outra pessoa, não foi? Provavelmente para Yuri. Hã? Eu não escrevi esse poema para ninguém específico. Talvez. Mas não foi realmente isso que eu quis dizer. Mas tá tudo bem. Você está fazendo novas amigas, assim como eu queria. Isso me deixa realmente feliz. E você também está feliz, certo? Nesse clube? Bem, é claro que estou. Bom, isso é tudo que importa pra mim. Obrigada, Dark. Saiu aí. Tem algo de errado? Hã? Não, nada. Só estou um pouco cansada hoje. Tudo bem. Me diga se você precisar de algo. Direi. Não se preocupe comigo, tudo bem? Você pode se divertir com as outras. Se você insiste. É. Vou para casa um pouco mais cedo hoje. Sayuri, diga para a Mônica que eu não estava me sentindo bem, certo? Te vejo amanhã. Antes que eu possa dizer algo, Sayuri caminha alegremente para fora da sala cantarolando. Vamos lá, vamos para a Natsuki. Acho que você realmente não aprendeu nada. Sinceramente, nem pensei por que criei tanta esperança. O quê? Eu não achei isso tão ruim. O que fiz de errado? Poemas não precisam ser profundos para expressar algo. Só vai parecer que você está forçando, a menos que você realmente seja bom nisso. Sinceramente, não se incomode em tentar escrever poemas como esses até que você esteja no nível da Yuri. Natsuki para de repente. Não me diga. Hã? Você não só está tentando impressionar Yuri, não é mesmo? Do que você está falando? E não fale tão alto. Você sabe que a Yuri ia adorar toda essa angústia. Só porque ela é uma escritora talentosa não quer dizer que... Quero dizer... Parece que estou com problemas. Parece que a irritei, embora não tenha ideia do que eu fiz. Estou farta de você. Natsuki empurra o poema que eu havia entregue de volta para mim. Pegue seu poema, estúpido. Se você o escreveu para outra pessoa, então não me mostre. Ei! É isso que ganho por deixar uma garota mais jovem se meter nos meus assuntos? Pois é.
A menos que eu fosse um leitor de mentes, eu estava destinado a me meter em problemas desde o início. Ao menos Natsuki não era a garota que eu estava tentando impressionar. Certo, vocês três. Todos já terminaram de compartilhar seus poemas, certo? Por que não começamos a resolver... Espera um segundo. Foi só eu ou ela disse algo estranho agora? Hã? Algo soou um pouco incomum. É isso. Você não falou seu bordão habitual ao se dirigir ao clube? Bordão? Eu não tenho bordão. Céus! Por que o clima está tão estranho hoje? Olha, até Yuri não é imune a isso. A estagnação do ar é um presságio comum de que algo terrível está prestes a acontecer. Talvez nos seus livros. Olha, a única coisa diferente é que essa Yuri não está aqui. Ah, parece que você está certo. Dor. Sayuri sempre ajuda a aliviar o humor, não é mesmo? Até parece que o equilíbrio de todo mundo é levemente afetado quando ela não está perto. Para onde ela fugiu, afinal de contas? Eu achei que ela só tinha ido ao banheiro. Natsuki, por favor, mostre alguma decência. Ah, qual é? Ah, ela na verdade não estava se sentindo muito bem e foi para casa mais cedo. É isso, então? Espero que ela esteja bem. Sério? De todas as vezes para não ir com ela para casa, você escolhe a vez que ela não está se sentindo bem? Parece que vocês não são assim tão apaixonados. Ah, não. Em primeiro lugar, pare de interpretar errado minha amizade com a Sayuri. E em segundo, ela esteve me evitando hoje. Eu não quis forçar. Oh, essa expressão curiosa vindo logo da Yuri? Se acalmem, pessoal. Eu falei com ela mais cedo, está tudo bem. O que ela disse? De qualquer forma, precisamos arrumar o resto das preparações para o festival, então... Vamos decidir o que todos irão fazer nesse fim de semana. Eu já sei o que eu vou fazer. Isso mesmo. Natsuki irá fazer cupcakes. Mas podemos precisar de muitos deles e de diferentes sabores. Consegue dar conta de tudo isso sozinho, Natsuki? Desafio aceito. Enquanto a mim... Eu vou imprimir e moldar todos os conflitos de poesia. Sayuri irá me ajudar a criá-los. Enquanto a Yuri... Yuri, você pode... Pessoal, podem me ajudar a pensar em algo para Yuri? Eu sou inútil. Oh, meu Deus. Não! Isso não é verdade. Você é a pessoa mais talentosa daqui. Agora a Natsuki está fazendo beicinho também? Céus, até mesmo eu já percebi. Acho que nunca dei crédito a Sayuri. Mas posso dizer que as coisas são ainda mais difíceis quando ela não está por perto. Ah, talvez seja o caso. Mas se eu também não puder ser uma líder por conta própria, então não irei crescer como pessoa. Então, Yuri, você tem uma letra linda, não é mesmo? Ué, gente, não é, ela não era que tinha a letra mais feia? Então, você irá fazer alguns banners e decoração para ajudar a criar a atmosfera. Atmosfera? Quanto a isso, eu amo a atmosfera. A expressão de Yuri de repente muda, enquanto ela olha fixamente para sua mesa e começa a assentir para si mesma. Sua mente já está funcionando pelo que vejo. Isso é ótimo. Você será uma ajuda maravilhosa, Yuri. E por fim, só resta você, Dark. O único realmente inútil. Não diga isso. Na verdade, tanto Natsuki quanto Yuri têm algumas tarefas bem pesadas para lidar. Será bem útil se você desse uma mão para uma delas. Você também pode me ajudar. Eu realmente apreciaria. Ué, gente, a Sayuri já não está ajudando ela? Ah, isso é... A Mônica está sugerindo que eu passe o fim de semana com um membro do clube? Como elas irão reagir a uma sugestão como essa? Ah, eu acho que eu não me importaria com um pouco de ajuda. Bem, mesmo que você não saiba confeitar, tem sempre algum trabalho sujo que eu poderia dar para você. Não é como se a Mônica me desse muita escolha e você não deveria ficar sentado sem fazer nada. Natsuki tenta resmungar um monte de desculpas como essa. Se eu me lembro, Natsuki...
Você mencionou que gostaria de cuidar da confeitaria sozinha. Dark pode não gostar de estar por perto se você apenas tratá-lo como um incomum. Incômodo. Um incômodo. Sendo assim, ele pode ser mais adequado ajudando com as decorações. Espera aí, eu nunca disse isso. Além do mais, quão difícil pode ser fazer algumas decorações? Parece mais como se você estivesse dando desculpa para o Dark. O que você está dizendo? Será um trabalho extremamente meticuloso. E confeitar não? Não é? O que você acha que... Pessoal, pessoal, vamos nos acalmar por um momento. No fim, acho que depende do Dark decidir com quem ele vai querer contribuir. Além disso, ele ainda não teve a chance de passar um tempo comigo, não é mesmo? É verdade. É verdade, mas eu ainda prefiro a Yuri, gente. Depois a Mônica. Tipo, assim. Então tenho certeza que ele está interessado em... Você literalmente acabou de dizer. Estou surpresa também. Sinto muito, sinto muito. Eu só estava dizendo... Céus. Podemos resolver logo isso? É... Tá, ah, tudo bem com isso, certo? No fim, cabe a você. Ah, é claro. Muito bem. Gente, acho que eu vou até salvar. Nesse caso, todos me olham diretamente. Mas é claro que vou com... Opa, salvar. Vamos voltar. Eu vou com a Yuri. Até então eu falei desde o começo que eu estou escolhendo a Yuri. Bem, eu seria mais útil ajudando a Yuri. Eu? Você tá falando sério? Por que você iria, Natsuki? Posso dizer que você está prestes a dizer algo cruel. Não. Eu estava apenas dizendo. Então, você vai ajudar a Yuri, Dark? Sim. É por isso que eu vou fazer. Estou feliz. Tenho um péssimo hábito de cismar com esse tipo de coisa. Então acho que a sua ajuda será muito útil. É ótimo ouvir isso. Natsuki, você conseguirá cuidar da confeitaria sozinha? É claro que sim. Eu já disse que ficaria bem. Certo, certo. Todos conseguem perceber que a Natsuki está um pouco mal-humorada. Então isso é tudo que precisam resolver? É, acho que isso é tudo. Vocês estão todos animados? Bem, animado talvez não seja a palavra certa. Mas suponho que eu estou um pouco ansiosa. Sente o mesmo, Dark? Eu? Ah, pode-se dizer que eu estou interessada em ver como as coisas vão se sair. Isso já é o bastante para mim. E quanto a você, Natsuki? Natsuki? O quê? Por que todos estão gritando comigo? Eu não fiz nada. Não, não foi isso que eu quis dizer. Ah, Yuri olha apreensivamente para todos na sala. Eu sinto muito por isso. Eu realmente não sei por que o Dark me escolheu. E além disso, seus cupcakes são os melhores cupcakes que eu já comi. Eles combinam muito bem com o chá. E nada que eu fizer para o evento irá se comparar a eles. Então, entendi, entendi. Mas estou um pouco surpresa. Por quê? Bem, sou eu que está agindo de forma imatura. Eu sei disso. Mas de repente você está tentando me animar. É, eu sei que eu não sou muito boa nisso. Sinto muito se disse algo ruim. Natsuki não é a única surpresa. Mônica e eu também fomos pegos de surpresa pelas palavras de Yuri. Já tendo dificuldade com as palavras, tentar animar alguém deve estar longe de sua zona de conforto. Mas começo a entender. Yuri estava tentando se parecer com a Sayori? Mesmo que não tenha funcionado perfeitamente, ela tentou dizer algo que Sayori diria em um momento como esse. Porque a Sayori sempre ajuda todos a sorrirem e a se sentirem bem consigo mesmo. Não! Eu aprecio isso. Sinto muito por causar tantos problemas por nada. Mas vou te dizer uma coisa. Pode apostar que meus cupcakes vão ser a melhor parte de todo o evento. Ah, acredito em você. É, espero que todos tenham dado o seu melhor. Mas com isso, não tem mais nada para hoje. Então acho que é hora de irmos. Tudo bem, vamos dar o fora daqui. Todas guardam suas coisas e
Eu começo a seguir Mônica e Natsuki para a porta, enquanto elas conversam entre si. Eu me viro. Sinto muito. Eu percebi que não tenho como me comunicar com você esse fim de semana. Ah, é verdade. Não acredito que me esqueci disso. Devo te dar meu número de telefone? Acho que sim. Essa seria a melhor forma. Tudo bem, então. Yuri e eu trocamos nossos números de telefone. Certo. Então vou passar na sua casa no domingo. Hã? Minha casa? Isso é um problema? Não, nem um pouco. Só pensei que eu iria para a sua casa, já que eu sou eu quem vai te ajudar. Ah, suponho que faça sentido. Mas se você não se importar, acho que eu preferia ir para a sua casa. Tudo bem. Nesse caso, não será um problema. Decido não pressionar Yuri para saber o motivo. Também não é como se isso importasse, então só tenho que ter certeza que meu quarto esteja limpo. Espero que eu possa ser útil de alguma forma. Não sou tão criativo quanto você. Não se subestime, Dark. Acho que vamos fazer uma equipe bem produtiva, mesmo que você só tenha me escolhido porque se sentiu mal. Espera. Você não pensa isso mesmo? Você não pensa mesmo isso, não é? Eu não sei. É difícil pensar em outra razão para que você tenha me escolhido. Você está se esquecendo da razão que mais faz sentido? Eu escolhi ajudar você porque é isso que eu quero fazer. Mas. Yuri pensa com uma expressão extremamente tensa. Yuri, você está pensando demais nisso. Você queria que eu te avisasse quando estivesse exagerando, certo? Eu não percebi. Estou te dizendo, eu quero fazer isso. Isso é tudo. Você acredita em mim? Yuri novamente acaba pensando muito. Ela olha diretamente em meus olhos por um longo tempo. Acredito em você. Como se tivesse feito um grande esforço. Yuri finalmente diz isso e relaxa sua expressão. Eu estou realmente ansiosa para o domingo. É, eu também. Depois disso, eu me dirigi até a porta e Yuri me seguiu. Não acredito nisso. Yuri vai vir para minha casa no domingo? Eu estou extremamente ansioso. Mesmo que a essa altura eu já tenha me acostumado a lidar com ela. Não há como saber o que pode acabar acontecendo quando estivermos fora da escola. Além disso, ela me disse que estava ansiosa com isso. Essa é a minha chance de fazer algo acontecer entre nós. Ou ainda é muito cedo. Só o tempo dirá. Mas até lá, não vou conseguir tirar isso da minha cabeça. Mal posso esperar. Já é domingo. Tenho ficado cada vez mais ansioso com a visita da Yui. Fico me dizendo que não tenho motivos para ficar nervoso, mas não ajuda muito. Yuri é claramente uma pessoa introvertida e particular. Não há dúvida de que ela irá se abrir um pouco quando formos apenas nós dois. No entanto, nós temos conversado por mensagem ocasionalmente. Ela estava extremamente apreensiva no começo, mas não demorou muito antes de eu começar a saber um pouco mais sobre ela. Mas deixei Yuri de lado, não ouvi nada sobre a Sayori desde que ela deixou o clube mais cedo outro dia. Não é como se enviássemos mensagem um para o outro o tempo todo, mas não consigo deixar de me preocupar com ela. Levando em conta o que a Sayori e a Mônica disseram, será que não tem mesmo problema se eu deixar os sentimentos de Sayori de lado quando ela pode estar precisando de mim? Eu decido visitar a Sayori antes que a Yuri chegue. Ao invés de perguntar, eu simplesmente disse a ela que estava indo. Assim como fazemos no passado. Ao chegar na casa de Sayori, eu bato na porta antes de entrar. De novo, acostumamos brincar tanto que criamos o hábito de simplesmente ir entrando na casa um do outro, como se fôssemos uma família. A casa está quieta, Sayori não está no primeiro andar, então suponho que esteja em seu quarto. É estranho que ela não corra para baixo e me cumprimente. Eu subo até o quarto dela, onde finalmente a encontro. Sayori? Oi, Dark! Me senta em seu quarto. Sayori força um sorriso, mas dá para perceber que ela está diferente. Há um momento de silêncio entre nós. Faz tempo que você não aparece assim, não é mesmo? Ah, acho que você tem razão. Faz muito tempo. Não mudou muita coisa, não é? O quarto de Sayori está tão bagunçado como sempre esteve.
Eu também reconheço os mesmos animais de pelúcia e as decorações de parede que ela já possuía antes. Se você visse mais vezes, ele não estaria tão bagunçado. Isso é porque eu acabaria limpando para você. Por que decidiu vir aqui de repente? Você não deveria se encontrar com a Yuri hoje? É, mas... Espera, como sabe disso? Sayuri já tinha participado quando decidimos isso na última reunião. Mônica me contou. É natural que ela me mantenha informada sobre os preparativos do festival, certo? Ah, é verdade. Mas e quanto a você? Não vai ajudar a Mônica hoje? É claro! Mas estou ajudando ela online. Não planejamos nos encontrar. Ah, então é só eu e a Yuri. Isso. Ah, mas... Silêncio entre nós. Sayuri, olha, em uma direção aleatória. Tudo em seu comportamento é realmente incomum. Eu finalmente vou direto ao ponto. Eu só queria ver como você estava. Depois de ter saído na sexta. Quando algo está errado, você não pode esconder de mim. Te conheço muito bem. Então... Sayuri sorri balançando a cabeça. Isso não é bom, Dark. Hã? Por que você pode continuar como sempre foi? É tudo minha culpa. Se não ficasse tão fraca e acidentalmente expressasse meus sentimentos, se não tivesse cometido aquele estúpido erro, então você não teria se preocupado comigo. Você não teria vindo aqui. Você não estaria pensando em mim agora. Mas isso é apenas minha punição, não é? Estou sendo punida por ser tão egoísta. Acho que foi por isso que o mundo decidiu fazer você vir até aqui hoje. Ele só quer me torturar. Sayuri? Eu agarro ele pelos ombros. O que você está dizendo? Está ouvindo a si mesmo? Sei que algo aconteceu com você. Não há outra explicação para você estar desse jeito. Então me diga logo. Até eu saber, não vou conseguir parar de pensar nisso. Ah... Sayuri me dá um sorriso vazio. Você me deixou sem opções, Dark. Mas você está certo e você está errado. Não aconteceu nada comigo. Eu sempre fui assim. Você só estava vendo pela primeira vez. Vendo o quê? Do que você está falando, Sayuri. Você vai mesmo me fazer dizer, não é, Dark? Acho que não tenho escolha dessa vez. O problema é, eu tive uma depressão bem ruim a minha vida inteira. Sabia disso? Por que acha que eu me atraso para a escola todo dia? Porque na maioria dos dias não consigo nem mesmo encontrar um motivo para sair da cama. Que motivos tenho para fazer qualquer coisa quando sei quão inútil sou? Por que ir para a escola? Por que comer? Por que fazer amigos? Por que fazer as outras pessoas desperdiçarem suas energias e carinho comigo? É assim que me sinto. E é por isso que eu só quero fazer todos felizes. Sem ninguém se preocupar comigo. Nossa, mano. Se eu soubesse disso, tinha escolhido ela primeiro. Estou em choque. Não sei nem mesmo como responder. Como é possível que a Sayuri... tenha escondido isso de mim esse tempo todo que nos conhecemos. Ela quer tanto assim que eu não pense nela. Por que, Sayuri? Hã? Por que você nunca me contou isso? Quase me sinto como se tivesse sido traído como seu amigo íntimo. Porque se eu soubesse, teria feito tudo o que pudesse para te apoiar. Mesmo que não tivesse muita coisa que eu pudesse fazer. Eu teria me esforçado ao máximo para tornar todos os dias um pouco melhores para você. É por isso que eu sou seu amigo. Tudo o que você tinha que fazer era me contar. Você não entende nada, Dark. Por que acha que eu não te contei? Porque se eu tivesse te contado, então você teria desperdiçado esforço se preocupando comigo em vez de fazer coisa importante. Eu não quero que se importe comigo. É doloroso quando as pessoas tentam se preocupar comigo. É bom às vezes. Mas também parece como se um taco estivesse batendo contra a minha cabeça. É por isso que eu queria tanto que você se tornasse amigo de todas. Ajudar todos a serem felizes juntos é a melhor coisa pra mim. Mas acabei descobrindo outra coisa também. Ver você fazendo amigas e ficando próximo de todas no clube parece como se uma lança tivesse atravessado meu coração. Então é por isso. É por isso que eu decidi que o mundo só quer me torturar.
Todos os caminhos levam a nada além de dor. Você está certa, eu não entendo. Eu não entendo seus sentimentos, Sayuri. Mas não preciso entender. Seja lá o que eu preciso fazer para te ajudar a parar de sofrer. É isso que irei fazer. Não, Dark. Não há nada. Absolutamente nada. A única coisa que poderia ajudar é se tudo pudesse continuar como sempre foi. Mas fui egoísta. Eu finalmente te mostrei que pessoa horrível sou. Lágrimas correram no rosto de Sayuri. Fiz você se juntar ao clube de literatura porque eu era egoísta. Eu fui punida pelo meu coração, doendo de uma maneira que não consigo entender. E agora você veio aqui e fiz você se ferir também. Sou apenas fraca e egoísta. Isso é tudo que eu sou. E é por isso que irei aceitar essas punições, porque mereço cada uma delas. Sem pensar, eu novamente agarrei os ombros de Sayuri. Dessa vez eu a puxei para perto e abracei com força. Ah, Dark, Sayuri, não importa se você se sente egoísta. Estou realmente feliz que você me convenceu a se juntar ao clube. Ver você todo dia já fez valer a pena. Se eu puder fazer amizades com o resto do clube, então é isso, é apenas um bônus. Mas por favor, nunca subestime o quanto eu me importo com você. Eu não pensaria de outra forma. Dark, Sayuri não está me abraçando de volta. Apesar dos meus braços estarem em volta dela, os braços de Sayuri permanecem parados ao lado do seu corpo. Ela começou a soluçar próximo ao meu ouvido. Não, não faça isso comigo. Por favor, não faça isso comigo. Dark, eu... Sayuri mal consegue falar entre seus soluços. Não sei se estou fazendo a coisa certa, mas tudo o que eu quero é que ela saiba que eu me importo com ela. Se você tem o necessário para chamar a si mesmo de egoísta, então você tem que me deixar ser egoísta também. Não importa o que seja necessário, vou descobrir o que precisa ser mudado. Pare esses sentimentos aparecerem. E se tiver algo que você precisa que eu faça, então é melhor você me falar. Vou ficar furioso se você não fizer. Eu não sei. Gentilmente saiu e finalmente coloca seus braços em volta de mim. Eu não sei nada. Tudo é tão assustador. Não entendo nenhum dos meus sentimentos, Dark. O único momento quando não estou sentindo nada é quando estou sentindo dor. Mas seus abraços são tão quentes. E isso também é assustador. Sayuri me solta. Ao fazer isso, a solto também. O festival é amanhã. É. Vai ser divertido, não é? É. Que tal passarmos ele junto? Hã? Ah. É o que eu quero. Prometo. Eu... Então acho que seria legal, é. Sayuri limpa os olhos. Se eu pudesse passar o dia todo aqui, eu faria. De todos os dias, logo hoje eu teria que ter um compromisso. Talvez eu devesse cancelar. Não, não faça isso. Por favor, não. Se você fizesse isso, eu não te perdoaria. Mas está quase na hora da Yuri chegar na minha casa. Não quer ao menos vir junto e ajudar? Seria divertido. Para minha surpresa, Yuri balança a cabeça. Sinto muito. Eu não sei se isso seria muito bom para mim hoje. Você entende, não é? Ah, é meio difícil de entender completamente. Mas estou fazendo o meu melhor. Está tudo bem. Não se preocupe tanto comigo. Te vejo amanhã, tudo bem? Certo. Não vejo a hora. Digo adeus para Sayuri e deixo a casa dela. No caminho para casa, continuo me sentindo desconfortável. Mas é difícil continuar pensando nisso quando a Yuri está prestes a chegar. Acho que Sayuri está certa. Não devo me preocupar muito e com certeza iremos nos divertir muito amanhã. Eu deveria apenas me focar naquilo que está na minha mente. Ao me aproximar da minha casa, vejo algo que me faz sentir um momento de pânico. Então, gente, como já trocou aqui, né? Até a musiquinha. Eu acho que vou estar finalizando esse vídeo por aqui. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aí no canal caso não for inscrito. Deixa aquele joinha que ajuda bastante. Eu quero agradecer muito por você ter visto o vídeo todo, né? Se você está acompanhando a série, logo logo eu irei postar mais vídeos, né, de Doki Doki. E também irei trazendo outros jogos de visual novel, que eu sei que vocês gostam bastante. Eu também gosto bastante. Eu tenho outros vídeos no canal, então dá uma olhadinha lá para você conferir. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um grande beijo. Tchau!